Galera, temos novas imagens do filme de animação de Resident Evil Death Island. E agora, galera, nós temos a Claire aí, que vai contracenar junto aí, tanto com o Leon, com a Jill, com o Chris e com a Rebecca, que já estavam confirmados, né, no primeiro trailer a qual a gente acompanhou. E agora nós temos aí a Claire, que vai estar também no filme. O filme chega dia 7 de julho, foi confirmada a data, e vocês podem estar aí agora acompanhando essas imagens, que é bem legal. A ação deles vai ser bem tensa, bem frenética mesmo. E vamos aguardar. Temos essas imagens e a gente já pode ver o quão bom vai ser esse filme. Tomara, né? Tomara que as coisas aconteçam de formas bem legais aí, beleza? Então essas são as novidades, galera, trazendo para vocês essas imagens. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele lindo like. E mais informações estarei trazendo aqui no canal para vocês, beleza? Vou ficando por aqui. Um forte abraço e até mais. Valeu, fui!